saúde, orientações alimentares e tratamentos naturais para as mais variadas enfermidades. Ao vivo, com a participação do ouvinte, segundas, terças e quintas, das 20 às 21 horas, aqui na Nova Mensagem. A partir de agora, na Nova Mensagem, você vai ouvir o programa Falando de Saúde, com o professor Edomar Cunha, nutricionista, imunologista e professor de imunologia. Informações, muitas novidades do mundo da medicina natural e sugestões de tratamentos naturais. Fique ligado! Amado, desejo que te vá bem em todas as coisas e que tenha saúde, assim como bem, paz. Só um pouquinho. Pensei no João, capítulo 1, versículo 2. Daqui um pouco. Olá, boa noite, queridos ouvintes. Quando são 20 horas e 4 minutos, estamos aqui mais uma vez, ao vivo, nos estúdios da Rádio Nova Mensagem de Sorocaba, novamensagem.com.br, para levarmos ao ar mais uma edição do programa Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha. Programa de todas as segundas, terças e quintas-feiras à noite, a partir das 20 horas, quando você é convidado a ter um encontro com a saúde, um encontro com a informação, com a prevenção de enfermidades, com qualidade de vida, onde você tem um programa cheio de dicas de tratamentos naturais, dicas de prevenção das enfermidades através dos meios naturais. Para quem não me conhece ainda, eu sou o professor Edomar Cunha, sou terapeuta naturista, iridologista há quase 30 anos e trabalho nesta missão de levar saúde a todas as pessoas. Eu tenho dito que a cada 45 minutos, a cada uma hora, durante esses quase 30 anos, a maior parte do tempo, a cada hora, passa uma pessoa em minhas mãos, procurando uma ajuda, procurando um socorro, procurando um norte para se guiar em matéria de saúde. E com isso também nós vamos aprendendo. Eu sou iridologista, professor de iridologia, ensinamos aos outros esta ciência, mas dia a dia eu aprendo também com os meus interagentes. Para quem não sabe o que é iridologia, algumas pessoas ficam com medo. Pensam que iridologia é alguma coisa mística, alguma coisa espiritualista, alguma coisa das ciências ocultas. Não, gente. Iridologia é uma ciência. Uma ciência que nos permite avaliar como está funcionando o seu corpo, na nossa ótica, na nossa visão naturalista. Quando você vai ao médico,
Primeira coisa, o médico quer saber das tuas queixas. Qual o seu problema? O que que você sente? O que que dói? Por que que você está aqui consultando? Não é mesmo? Esta é, geralmente, a primeira pergunta do médico. Pois a primeira exigência minha é o contrário. Por favor, não me conte nada, não me diga nada. Deixe o olho falar primeiro. E aí, eu quero dar a minha versão e depois você só vai confirmar. É verdade ou não é? Ok? Esse é o meu desafio a você. Me dá esse voto de confiança para eu te mostrar o caminho da saúde. Hoje o tema é muito importante. E você pode participar aqui desde agora. Algumas pessoas já estão participando. Por que meios? Pelo WhatsApp do programa. Qual é o WhatsApp do programa? 15 9 8 1 18 5 6 5 5. 15 9 8 1 18 5 6 5 5. Aqueles aqui da região de Sorocaba que quiserem participar e quiserem passar por uma avaliação da sua saúde, comigo, através da iridologia, conhecer de perto a iridologia, no final do programa, sempre nós fazemos um sorteio de dois nomes para uma consulta. Então, você peça, professor, eu sou daqui, sou da região, eu tenho condições de estar em Sorocaba, né? Então, eu quero participar do sorteio. E aí, nós vamos colocar o teu nome numa lista e, no final, é feito o sorteio. Beleza? Então, você liga, você manda a mensagem para o 30 e, para o 9 8118-5655. 9 8 1 18 5 6 5 5. Beleza? Daqui um pouquinho, não agora, eu vou liberar o telefone da nova mensagem. Anote aí o telefone da nova mensagem. 15, para quem liga de fora, 3318-9307. 15 3318-9307. E eu tenho muitos que estão me acompanhando aqui pela live no Facebook. Sempre que eu estou aqui ao vivo, esse programa também é apresentado, geralmente, né, por uma live no Facebook. Você pode acompanhar, quer me ver, me assistir, mas para melhor qualidade do programa, baixe o aplicativo da Rádio Nova Mensagem de Sorocaba. É só você procurar lá na Play Store, Rádio Nova Mensagem de Sorocaba. Coloca lá, aparece ali em primeiro lugar já, e aí você baixa no seu celular, tendo internet, você nos acompanha onde quer que você estiver. Beleza? Quem está conosco aqui na live? Jandira de Castro, boa noite. Jair Fontão, novamente, boa noite, professor. Já estou ligado no programa. O que é bom para amenizar a dor de cabeça e náusea devido a efeito colateral de medicação? Faz um escaldapés alternado, Jair. Dois baldes, um com água bem quente quanto suporta, o outro com água fria normal da torneira, 3 minutos, dois pés na água quente, um na água fria.
3 na água quente, 1 na água fria. 5 vezes 20 minutos. Beleza? Evinha Meller, boa noite, professor. O que é bom para cólica de fígado? Sou de Sorriso, Mato Grosso. Maravilha, um abraço para o povo de Mato Grosso. Sorriso, eu não faço ideia. Sorriso é Mato Grosso, Mato Grosso, né? O do Norte, acho que é. Ou é o Mato Grosso do Sul? Eu acho que Sorriso é do Sul, hein? Ela diz Sorriso MT, Mato Grosso. Eu tenho um pessoal lá no Mato Grosso, na verdade a gente não diz Mato Grosso do Norte, é Mato Grosso. É, amigos, familiares do meu ex-aluno Caio. O Caio está me ouvindo, está me acompanhando. Ele disse que estaria participando com a família. Um abraço para o pessoal. Eu esqueci o nome da cidadezinha dele. É uma cidadezinha pequena, não sei se é bem no interior, se é longe, se é distante de Cuiabá. Mas eu aproveito para mandar o meu abraço aí para o Caio, a família e os amigos que estão acompanhando o programa. Maria Aparecida de Oliveira, Gualberto lá de Natal, olha só, Gualberto foi ex-aluno. Maria Madalena, boa noite, professor, que bom te ouvir e hoje vejo que tem tudo a ver comigo. Sinto dor em tudo, a famosa fibromialgia. Eita, o que fazer, professor? Daqui um pouquinho vem a resposta. Hoje nós vamos falar sobre fibromialgia. E eu estou lembrando, sabe de quem? Do seu Celso e a dona Margarida. Faz tempo que o seu Celso não liga aqui, né? Dona Margarida. Logo, algum tempo atrás, o quê? Alguns anos atrás, já 2, 3 anos atrás, né? O Celso ligou aqui e disse: professor, eu tenho uma mulher de fibra. E eu, na hora, não entendi. É, eu tenho uma mulher de fibra. É, de fibra. De fibromialgia, disse ele. Né? Brincalhão. O Silas, meu filho, lá em Curitiba, acompanhando o programa com a sogra, Lourdes Luquim, maravilha. Um abraço, dona Lourdes. Isso. Faça como outros estão fazendo. Compartilhe essa live com os seus amigos agora para que mais pessoas tenham acesso à informação dessa noite. A Dani Martins. Boa noite, professor. Achei outras hortas orgânicas. Como é bom poder comer verduras fresquinhas. Super recomendo. Por favor, coloque o nome para sorteio de Maria da Graça. Maria da Graça. E a Cássia, lá de Criciúma. Boa noite, professor. O senhor poderia repetir o que falou ontem? O senhor vai vir para Criciúma? Olha, minha amiga, eu estava vendo com os demais lugares, acho que só vou poder ir aí em março. Amanhã eu devo confirmar isso, beleza? Jonas Martiniano, meu jovem, por onde você anda, meu jovem? Eu conheço esse Jonas Martiniano. A Maria Aparecida de Almeida Dias quer participar no sorteio. Valdete Damian Silvestre. Alessandra Almeida. Água na bolsa, o que é bom, não entendi. Valdir Martins, boa noite, professor Edomar. Coloque o nome de Maria José Correia. Golias Manfi, jatobá, me dê sua opinião sobre essa fruta, professor. Tenho uma sacola cheia dela aqui em casa. O jatobá se faz um xarope para a área respiratória do jatobá. O jatobá se faz o chá, o cozimento, né, daqueles bagos ali, é, para dores reumáticas. A tintura de jatobá nós usamos para dores reumáticas, usamos para hemorragias de mulher também, ok? É... Alessandra Almeida, o que é bom para diminuir o útero? Anote aí, Alessandra, mande fazer na farmácia de manipulação, você daqui de Sorocaba. Eu gosto de fazer na Criarte Farma,
lá do Santa Rosália, uma tintura mista de Uchi amarelo, tintura de Uchi, Uxi, Uchi amarelo, misturado com unha de gato e graviola. Uchi amarelo, unha de gato e graviola. Beleza? Toma 30 gotas no meio copo de água 3 vezes por dia. E também o suplemento FEM, FEM de feminino. Uma colher de sopa 3 vezes ao dia com água. Josi Fazano, de São Paulo. Regiane Ferraz, esteticista. Boa noite, professor. Como é que é? Vou fazer curso com o senhor, estou concluindo a faculdade de nutrição. Que maravilha! Eu não tenho condições de ver agora de onde você é, Regiane. Regiane Ferraz, da onde será que ela é, hein? Regiane Ferraz. Ah, mora em Sorocaba, maravilha, minha vizinha. Teca de Amates, boa noite. A Maria Aparecida Oliveira diz, eu acho que eu tenho fibromialgia. José Francisco Fontana, Deise Falcão. Valeu, gente boa. E agora, quem é que já mandou o WhatsApp para o programa? Vamos lá? 15-981-18-5655. Boa noite, professor Edomar. Meu nome é Marisa. Minha mãe tem 78 anos, está emagrecendo, ela não tem apetite. Já perdeu 10 quilos, o que ela pode tomar para abrir o apetite? Ai, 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 hein? Não gosto dessas coisas de perder o apetite muito assim, né? Emagrecimento rápido, eu teria que ver, teria que passar numa avaliação. Mas, ô Marisa, posso colocar o nome de vocês para uma avaliação? Vou colocar o seu nome, Marisa. E dê para sua mãe, atenção, estar bien, que é uma fonte de complexo B, mais outros ingredientes, que vai regular ela. E outra coisa, faça suco de cenoura crua, suco de cenoura com salsinha. O bom é aquele aparelho centrífuga, né? Cenoura na centrífuga, mais um maço de salsinha. Se quiser até colocar uma laranja, o suco de uma laranja, para dar um tchan, dá aí pela metade da manhã, pelas 10 horas, pela metade da tarde, vai despertar o apetite. Colocamos aí Marisa, então? Ok? Quem mais? Quem mais que está conosco? Boa noite, professor Edomar. É a Vera do Horto. Gostaria que colocasse no sorteio o nome do meu esposo, Ademir. Ademir, claro, será um prazer. Beleza? Colocamos aqui o nome de Ademir. Boa noite. Olá, boa noite, professor Edomar. Por favor, qual é o benefício do chimarrão? Muito comum no Sul. Se for possível, coloque meu nome no sorteio. João Fagundes. Ô, João Fagundes. Sou gaúcho, moro aqui em Sorocaba há 6 anos, 5 para 6 anos, mas não tomo chimarrão, não sou a favor do chimarrão. É laxante, alguns dizem que é digestivo, mas o uso crônico do chimarrão não é saudável. Nem para o sistema nervoso, nem para o estômago, ok? Nem para o esôfago, causador de lesões no estômago e esôfago. Boa noite, professor, acompanhando o programa pelo aplicativo, o Nelson, lá de Porto Alegre. Boa noite, professor, ouço sempre o seu programa. Coloca o meu nome no sorteio, o meu nome no sorteio, Helena, e meu esposo Wellito e minha filha Elienay. É só um nome por sorteio, minha amiga, então vou colocar o teu. Helena, esposa do Wellington. Helena, a esposa do Wellington. Beleza? Boa noite, professor. Coloque Angélica no sorteio. Angélica, ótimo programa. Beleza. Beleza, pronto.
Tá? Maravilha! Tiago Rosa Rodrigues conosco, Olinda Rodrigues Camargo, Érica Vidichowski. Boa noite, professor. O que é bom para baixar o nível de colesterol e triglicéride? Evite comer pão, biscoito, massas. E agora, olha que receita fantástica. Você pega uma colher de sopa de lecitina granulada pura. Uma colher de sopa de lecitina granulada pura. E bate com uma fatia de berinjela e o suco de uma laranja. Mas isso faça 2-3 vezes por dia. Fantástico para baixar colesterol e triglicérides, ok? Erasmo do Alto de Matão está aqui me acompanhando. Um abraço, Erasmo. O Erasmo também tem uma loja de produtos naturais lá em Matão. E a dona Olinda escreve: boa noite, acompanhando o programa pela live. Deus abençoe pelas dicas de saúde. José Agostinho Zanini, tá em Passo Fundo, homem? Aurora Muniz, maravilha. Bom, gente, e agora, rapidinho, eu vou liberar o telefone da nova mensagem para os ouvintes daqui da região. 3318-9307. Alô, boa noite. Alô, boa noite. Alô, boa noite. Com quem eu falo? Helena da Parada do Alto. É a primeira vez que liga? Maravilha! Não foi a Helena que colocou o nome pelo WhatsApp agora, não, né? Ah, foi a mesma. E aí, o que eu posso lhe ajudar, amiga? E você está acima do peso, não? Isso é importante, né? O joelho aguentar o peso em excesso também é problema. Teria que reduzir o peso. E outra coisa, você já ouviu a gente falar aqui do cloreto de magnésio? É ruim, mas é bom. É ruim de gosto, mas é bom. Tome um ano sem parar o cloreto. 33 gramas por 1 litro de água. A dose padrão, bota na geladeira e toma 50 ml de manhã, 50 ml à tarde. Aí você manda fazer na farmácia de manipulação UC2. UC2, 40 miligramas. U de uva, C de casa. UC2, 40 miligramas. E aí toma uma cápsula em jejum. E aí, se você tiver a condição, agora é completa, é fantástico. Só que esse é complicado de escrever. É Power Maker. É Power. Se escreve P-O-W-E-R. Power. Maker. M-A-K-E-R. Maker. É um sachê diluído na água todo dia. Fantástico. Esse trio aí resolve os problemas dos joelhos aí. Tá bom, minha amiga? O seu nome já foi colocado para sorteio. Boa noite. 3318-9307. Vamos ver quem está na linha. Alô, boa noite. Com quem eu tenho o prazer de falar? Sérgio, é a primeira vez, Sérgio? Maravilha, o senhor liga de onde? Alto da Boa Vista. E vem nos acompanhando há quanto tempo? Só agora que entrou em contato. Ah, que isso, o senhor não está me vendo. Ninguém está lhe vendo. E o que eu posso lhe ajudar, Sérgio? Hum.
É? O senhor toma muito remédio, é? É? Olha só. Toma clorela. A clorela desintoxica o seu corpo. Talvez lhe dê mais coceira no início, porque ela vai limpar. A gente até brinca que toda pessoa que toma clorela, a gente deixa uma plaquinha pendurada nela com aquela frase: desculpe os transtornos, estamos em reforma, estamos em obras. Então, a clorela, 5 comprimidos, 3 vezes por dia, com muita água, mais o cloreto. O cloreto ajuda a sair as coceiras pelas fezes. O cloreto de magnésio, esse que a gente fala tanto, a dose padrão, 33 gramas por 1 litro de água, tomar 50 ml 2 vezes por dia. A base de ferro é? Ah, o Nuripurum. É, e por que? O senhor está com quadro de anemia? É, que idade o senhor tem? Ah, novinho mesmo, né? 1 ano a mais do que eu. E olha, nem 1 ano. Agora, o mês que vem, em março, eu já faço... Daqui 2 meses, eu já faço 55 também. Já estou começando a chegar perto lá, né? Olha só, na cabeça, quando se tem muita coceira na cabeça, mistura alergia com outras coisas, é caspa, seborreia, passa suco de limão no couro cabeludo, ele arde um pouco, mas é fantástico para essa coceira. Também é bom, também ajuda. Pode usar tranquilamente. Agora, o bom é o senhor usar o cloreto e a clorela por dentro, para limpar o sangue. Tá bom? Posso deixar o seu nome no sorteio? Pode sim. Eu queria comentar mais uma coisa. Aproveita. Não é específico. O homo trabalha para fortalecer a parte genital, né? A coceira, o senhor pode usar, sabe o quê? Leite de magnésia. O senhor bota... O senhor conhece o leite de magnésia, aquele antigo? Isso! Bota na geladeira ele. Tem aquele leite de magnésia sabor hortelã, sabor menta. E aí o senhor pega e passa o leite de magnésia, ele dá uma refrescada e ele ajuda a combater essa coceira, essa ardência na área genital. Fantástico para isso. Oi. Eu ia usar o homossexual. Ah! Agora que eu entendi o homo, eu pensei que o senhor estava falando naquele homo produto que eu recomendo aqui sempre. Tem um produto que eu recomendo aqui chamado Homo. É H-O-M-O, mas esse é para fortalecer a parte masculina, fortalecer a parte sexual masculina. É um pó, uma colher de Homo, 3 vezes ao dia com água. Pô, o senhor me alertou para uma coisa, hein? Daqui a pouco eu estou recomendando esse Homo aqui e é capaz de ter gente de estar querendo tomar o sabão em pó Homo. É mesmo, agora que eu me dei conta disso. Vou ter que tomar mais cuidado, hein? Tá bom, meu amigo? Valeu, um abraço. Maravilha. 3318-9307. Alô, boa noite. Com quem eu falo? Elvira já ligou aqui. Primeira vez. Da onde, Elvira? Sorocaba, vem me acompanhando há quanto tempo? A primeira vez que está ouvindo hoje? E como é que nos encontrou?
Olha só, isso aqui é assim, ó. Uma vai contando para outra. Eu tenho muita gente que ouve indicado por outras pessoas. É, e por que que ela falou para a senhora desse programa? É, que idade tem seu filho? Nossa, mas a senhora tem voz de menina? É! Qual é o problema do seu filho? É. Mas ele já foi ao médico? Ah, mas ele tem que ir procurar o médico, fazer um exame. Olha. É. A senhora tem caneta aí por perto? Eu vou lhe dar uma dica para a senhora mandar fazer na farmácia de manipulação. Eu gosto de fazer lá na Criarte Farma do Santa Rosália. É uma tintura de guaçatonga. A tintura de guaçatonga. Isso, bem assim. É misturado com zedoária. Isso, zedoária. Área. E mais uma outra planta, dente de leão. E aí toma 30 gotas no meio copo de água 3 vezes por dia. E lá no consultório, a senhora anota o telefone do consultório, por favor. Guaçatonga, isso. É as 3 plantas misturadas. Isso, aí toma 30 gotinhas no meio copo de água 3 vezes por dia. É, anota o telefone do consultório. Tá bom. É, anota o telefone agora do consultório, que eu quero lhe falar uma coisa muito importante. É, o telefone do consultório é 33 26 17 47. Lá no consultório tem um produto que a gente indica muito para o estômago, até para câncer de estômago, chamado AOE, 3 letras. AOE. Ele é líquido, a senhora coloca na geladeira e ele toma 50 ml pela manhã, em jejum, e 50 ml na hora de dormir. Cai como uma luva no estômago dele. Em jejum e 50 ml na hora de deitar. Agora, eu quero lhe falar uma coisa muito importante. Como a senhora está me ouvindo hoje a primeira vez, eu sou nutricionista e eu sou terapeuta naturista. Eu trabalho com terapias naturais, só orientamos tratamentos naturais. E eu faço a avaliação da saúde das pessoas através da íris, através dos olhos. Aí tem que marcar uma consulta lá no consultório. Só que as pessoas que participam aqui no programa... No final, a gente sorteia 2 nomes para uma consulta. Então, eu vou colocar o seu nome aqui. É Elvira, né? Não, tudo bem, mas se sair o seu nome, a senhora dá para ele. Tá? Vou colocar o seu nome, Elvira. A senhora acompanha até o último minuto, que na última hora a gente faz o sorteio. Tá bom? É na Rua Piauí, número 50. É, ali a senhora sobe a Eugênio Salerno, saindo ali do shoppingzinho Sorocaba,
Quando a senhora sobe a Eugênio Salerno, a segunda rua à direita já é a segunda casa. E número 50, número 50. E esse é o meu consultório. O laboratório é a Criarte Farma. É lá no Santa Rosália, na Rua Pereira da Silva. É só procurar aí a farmácia Criarte Farma. Tá bom? Ó, fiquei feliz pela sua participação no nosso programa. Uma boa noite, me acompanhe até o final. Que bom, então a senhora está no caminho certo. Tá bom? Valeu, uma boa noite. Igualmente. Mais uma ligação que está insistindo aqui. Alô, boa noite. Alô, boa noite. Alô, alô, caiu? 3318-9307, mais uma oportunidade. Alô, boa noite. Boa noite, professor. Tudo com quem eu falo? Oi, Maria, tudo bem? O que eu posso ajudar, Maria? Já está sendo escrito agora. Valeu, tem um secretário rápido aqui. Igualmente, boa noite. 3318-9307. Alô, boa noite. Com quem eu falo? A dona Ivanil? Ah, como eu lembro, hein? Dona Ivanil, maravilha! Que eu posso lhe ajudar, dona Ivanil? Cafeína? Pra quê? Ah, tirar a barriga, daí vai lhe tirar o sono também. Não, não lhe aconselho a senhora tomar isso, não. É. Isso, pessoal de academia, rapaz novo, né? Isso. Não. Isso. Beleza. Pois é, dona Ivanil. A senhora tem que voltar lá no consultório, dona Ivanil. É, mas tem que voltar lá para fazer um check-up uma vez por ano. Faz tempo que a senhora não volta, hein? O seu nome está na lista. Tá chorando, dona Ivanil, hein? Seu nome está na lista, tá bom? Boa noite. Mais uma ligação e vamos para o assunto da noite. 3318-9307. Alô, boa noite. Com quem eu falo? O japonês. Japonês? Oh, mas é o japonês que ligava há tempos atrás? E aí, desapareceu? Estava viajando? Eu esqueci o seu nome. Mauro. É o Mauro japonês. E aí, o que eu posso lhe ajudar hoje, Mauro? Tá feliz? Que maravilha, tá feliz por quê? Maravilha! Raiz forte. Ah, o gengibre.
Beleza, beleza. Beleza, maravilha. Valeu, uma dica para os ouvintes. Pode, só que se a pressão for alta, tem que ter cuidado. Ah, então tá bom. Pode usar tranquilamente. Tá bom, meu amigo? Valeu, uma boa noite. Vamos ao assunto da noite. Olha só, ontem, eu recebi aqui uma mensagem, não deu tempo de ler a mensagem, foi do Wagner Gonzaga, perguntando sobre melasma, o vilão das mulheres, aquelas manchas que dá no rosto, aqui nas maçãs do rosto, perto do olho, dá na fronte, né? Parece que é muito comum em mulher grávida, não é mesmo? O melasma, Wagner, ele tem uma relação com alteração hormonal, principalmente na mulher, mas também tem muita relação com o fígado. Se limpar o fígado, a médio prazo o melasma vai embora. Clorela e lecitina granulada. Clorela e lecitina granulada. Uma colher de lecitina em cada refeição. Vai tomando. E clorela. Sim, comprimir 3 vezes por dia. Limpa a pele dessas manchas, deixa limpinha. Na hora de dormir, pega o mamão, a parte interna da casca do mamão, de preferência mamão meio verde ou até verde, e aí esfrega aquela parte interna da casca nas manchas do melasma e vai dormir assim. Ele vai desmanchando e vai desaparecer, deixa a pele limpinha, ok, Wagner? E o Neudi Bortoncello mais uma vez conosco. E além do Neudi, sabe quem está hoje? O Jorge Bortoncello, ontem eu senti falta dele, hein? Estamos acompanhando o programa, disse ele. Um abraço. O Isaías Gomes conosco. A Terezinha Fagundes. Só um pouquinho. O Wagner escreveu de novo. Abraço, Silmara e Wagner. Quem sabe um dia conseguiremos ter o prazer de ver o senhor aqui em Minas. Olha, né? A Silmara tem que voltar a fazer novos cursos, Wagner. Será um prazer recebê-la aqui, tá bom? Um abraço. E a gente vai a Minas, sim, uai. Tá? A Terezinha escreveu ligada no programa, Terezinha Fagundes. Coloca o meu nome no sorteio. Obrigado, aprendendo muito com os seus ensinamentos. Jane de Barretos. Olá, professor. Boa noite. Maravilha, Jane foi minha aluna. Aluna aplicadíssima, né? Aluna aplicadíssima, valeu, minha amiga, valeu, está conosco. A Josi pergunta, a Josi Fasano, o que é bom para insônia? Tirar o café, tirar o açúcar, trabalhar o corpo físico durante o dia para relaxar a mente à noite. E aí, olha só, anote aí, Josi. 2 florais, calmo águila, mas dorme bem. Calmo águila, mas dorme bem. E se você quiser completar, Josi, complete com estar bien, uma colher 3 vezes por dia com água, vai relaxar o corpo. A Cleide Reis conosco, um abraço. A Fátima Castanheira, lá de Farroupilha, a Margarete Waltrich, a Eliette Barbosa, Júnior Almeida de Brasília, Distrito Federal, diz ele. Que maravilha, hein? Maria Betânia Rocha, o Alcides Dias mais uma vez conosco. Gente, qual é o assunto de hoje? Fibromialgia. Você lembra um tempo atrás, quando eu fiz um programa aqui sobre... Faz poucos dias, hein? Síndrome da fadiga crônica. Algumas pessoas até meio que se confundem. Não é a mesma coisa. Fibromialgia também é uma síndrome
que se manifesta comumente por dores generalizadas na parte osteomuscular do corpo. Só que muitas pessoas, além dessa dor no corpo todo, algumas pessoas têm depressão, acompanhado de depressão, outras pessoas têm dores de cabeça, outra se sente assim, sabe, feia, com manchas na pele, fadiga geral, por isso que eu disse que se confunde com fadiga crônica. Algumas pessoas associam o quadro de insônia. E o pior, é uma situação que os médicos não têm, não é uma doença. Ele reúne um quadro daqui, um dali, um de lá, porque quando falta nome, eles dão o quê? O nome de síndrome. Síndrome. É de difícil diagnóstico. Não aparece no exame de imagem, não aparece no exame bioquímico, é apenas um diagnóstico clínico. O médico aperta lá diversos pontos no corpo da pessoa e depois que ele aperta, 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 conta lá quantos deu resultado, ele atesta. Você tem fibromialgia. E é um negócio que está crescendo muito nos últimos anos. Nos países industrializados, país mais rico, secou a garganta aqui, fui molhar com a aguinha de Birá. Nos países mais desenvolvidos, mais industrializados, chega até 4% da população. Para você ter uma ideia, nos Estados Unidos hoje, eles têm catalogado em torno de 5 milhões de pessoas com fibromialgia. A Espanha, que é um paizinho pequeno lá, em torno de 800 mil pessoas com fibromialgia. E interessante, predominantemente nas mulheres. A fibromialgia ataca mais o sexo feminino. E, gente, isso é considerado já hoje um grave problema nos países desenvolvidos. Por quê? É uma das grandes causas de afastamento das pessoas do seu posto de trabalho. Causa de grande gasto no setor de saúde pública dos governos. O dobro do que é gasto com doenças crônicas como diabetes, reumatismo, pressão alta. Olha quanto o negócio é sério. Tá, mas e o que é isso? Quais são as causas da fibromialgia? A medicina atribui várias causas. Dizem que às vezes parece ser genética. Em algumas pessoas eles constatam alterações de hormônios, de neuro-hormônios, nos níveis de dopamina, de serotonina, alterações metabólicas. Hoje tem uma nova linha com muita força falando de que o problema que ocorre é um estresse oxidativo, vamos dizer assim numa linguagem simples para as pessoas entender. É uma ferrugem a nível celular. Lá nas mitocôndrias, dentro das células, ocorre muita oxidação. Mas isso segundo a medicina convencional. E o que vocês naturalistas dizem da fibromialgia, professor? O que vocês naturalistas oferecem para a fibromialgia? Quais são as causas, por exemplo, segundo a iridologia que o senhor trabalha? Quais são as causas? Posso também dizer
que é esse estresse oxidativo. Sim, é um estresse oxidativo. Mas por quê? Duas coisas muito importantes. Duas coisas muito importantes. Primeiro, dor, porque é dor. Dor só existe num corpo ácido. Grave isso, hein? Dor só existe num corpo ácido. Então, é uma química do corpo muito ácida. Juntando-se a fatores emocionais. A pessoa não está bem emocionalmente. Está ansiosa, está triste, está melancólica, está segurando uma barra de insatisfação, está segurando aí uma situação de desarmonia e leva a um desajuste na química do corpo. Agora, às vezes, não é emocional. Às vezes, é só físico mesmo. Hoje, eu atendi um senhor fora do assunto da fibromialgia. O quadro dele é outro. Era problema no joelho. Era desgaste no joelho. Mas é um mineiro, sabe? Um senhor de Minas, saiu de lá, disse que já era jovem. E eu perguntei, o que o senhor come? O senhor come ao estilo mineiro? Perguntei para ele. E aí ele contou que comia só coisa acidificante do sangue. Gostava de comer carne, gosta de comer carne, gosta do tal de torresmo, gosta de ovo frito, diz ele, gosta de comer comida gorda, diz ele que vai comprar carne no mercado, ele escolhe aquela parte mais gorda para comer. E o olho dele, a íris dele revelava, antes de ele falar isso para mim, eu contei para ele, estava pingando gordura nos olhos. Ele mostrava sinais claros de gordura no fígado. E aí eu falei para ele, escuta, eu trabalhei já um tempo, por exemplo, no norte de Minas, acho que é norte, né? Lá é Governador Valadares. Aí ele disse, a minha cidade é ali pertinho de Governador Valadares. Eu digo, pois então. E eu senti que o povo de Governador Valadares, além de comer muita carne, coisa pesada, é um povo que não come muita salada crua. E ele deu risada. É mesmo, não como salada. Não, sabe, não é chegado. Um senhor de 60 e poucos anos, aposentado, pedreiro, diz ele que está travado dos joelhos. Isso e provoca dor. Então, dor só existe onde tem um sangue ácido, um corpo ácido. E a fibromialgia, que também é um quadro de dor generalizada, osteomuscular, ela é provocada por duas situações. Esse corpo ácido, ligado a fatores emocionais que também deixam o corpo ácido. E ainda, viu que eu falei que é predominante no sexo feminino? Poderia se colocar ligado ainda a algumas alterações hormonais. Os hormônios alterados poderia se juntar a esses dois fatores. Hoje eu atendi umas... Por que eu resolvi falar de fibromialgia? Porque eu tenho atendido muito nos últimos dias. E hoje eu atendi uma pessoa de olho lindo, olho azul, com fibromialgia. Só que ela, especificamente ela, era uma pessoa de alta sensibilidade. Então, tem pessoas que têm uma sensibilidade individual extrema. Sabe? Aquela pessoa esponja, esponjinha, que absorve tudo que está acontecendo ao seu redor, no seu meio. Qualquer coisinha, sabe? Que nem o bigodinho do gato, assim, ó. O gato vai cheirando e aí o bigodinho dele encontra uma coisa diferente, uma coisa rude. Como é que o bigodinho do gato faz? Ó,
né? Retrai. Então tem pessoas que é bigodinho de gato, sabe? Muito dodói, muito sensível, extrema sensibilidade. E o pior, né? Quando eu falei para ela isso, eu mostrei no olho dela que ela era muito sensível, ela chegou a dar risada na hora, porque ela disse que é exatamente assim. Alguém está com um problema? Oh! Alguém está sofrendo? Oh! Ela quer ajudar todo mundo e quer resolver o problema de todo mundo. Não resolve nem os dela. Tá? Como é que se trata? Qual é a solução para quem tem fibromialgia? Em primeiro lugar, uma DO completa. O que é isso? Uma desintoxicação orgânica completa. Tem que alcalinizar esse corpo. Eu bato nessa tecla quase que em cada programa que eu venho aqui. Como é que se alcaliniza o corpo? Não é deixar de comer fruta ácida. Pelo contrário, as frutas ácidas são alcalinizantes do corpo. O que acidifica o corpo? Acidifica o sangue, a linfa, os humores do corpo. Ó, anote aí. Açúcar, carnes, leite, queijo, excesso de farináceo, principalmente os refinados, isso acidifica. Então, passe a comer cru, passe a comer vegetais cru, passe a comer frutas ao natural, as dores vão embora. Passe a tomar água alcalina. Tem gente que não acredita nisso. Eu tenho depoimento lá no consultório de pessoas que dizem, olha, eu vivia com cãibra, com formigamento, com dormência, com dores no corpo. Não era fibromialgia, mas eu tinha tudo isso. Isso também é indício, é indicativo de que tem um corpo ácido. E eles dizem, só tomando a água de Birá há um ano, dois anos, três anos tomando água de Birá, diz que não entra outra na casa, aliviou o corpo, as dores foram embora. Veja, uma ferramenta de alcalinizar, você não tem que tomar água? Você não tem que tomar água? Tem. Todo dia tem que tomar. 2 a 3 litros, 40 ml por quilo de peso. Já que você tem que tomar água, tome da água de Birá. Porque ela é uma água extremamente alcalina e alcalinizante. Pelo seu conjunto de minerais. Agora, junto com essa alcalinização, trate o emocional da pessoa. Tem gente que vive, sabe como? Desencontrada na vida. Pessoa desajustada na vida. Desajustada emocionalmente. Não está bem, não está feliz. Tem que trabalhar isso. Tem aquele que eu falei agora há pouco, o dodói, o sensível demais, né? Sensibilidade extrema. Sabia que tem tratamento para isso? Para dessensibilizar essas pessoas extremamente dodói, sensíveis. Regular o sistema hormonal dela. Hoje eu falava para uma mulher lá no consultório. Eu disse, olha... Uma jovem, eu disse, você tem que comer melão. Melão com semente. E aí eu falei, a semente do melão, a semente da melancia e outras sementes ajudam a regular a parte hormonal. Ah, outra coisa importante, cuidar do sono. Muitos desses que dói tudo são aquelas pessoas que, como diz o gaúcho, varam a noite. Uma vez atendi uma cheia de problemas. Aí eu perguntei, o que você come de manhã? Ai, de manhã não como nada, porque meu marido sai para trabalhar e eu estou dormindo. Ele me dá um beijo, eu estou dormindo, eu não vejo. Meu filho vai para a escola, me dá um beijo, eu estou dormindo. Meu filho volta da escola, meio-dia, me dá um beijo, eu estou dormindo. Eu digo, ué? Você trabalha à noite? Não. Que hora você vai dormir? Ah, lá pelas 4 horas da manhã.
Por quê? Ah, não sei, não tem que... Sabe, eu não sei dormir sem o Jô, diz ela, o programa do Jô. Ah, vou te contar. Depois eu vou ler um livro, eu vou olhar um filme. Peguei ela e sacudi ela. Ó, a senhora não está doente. A senhora está vivendo aos avessos as leis da natureza. Cuide do sono. 2 horas antes da meia-noite você tem que estar dormindo. Tome, use alimentos, coma alimentos e tome suplementos. Fontes de ácidos graxos essenciais, os ômegas, a linhaça, o óleo de prímula. E aí eu quero terminar agora com um golpe mortal de karatê na fibromialgia. Anote aí, um golpe mortal de karatê na fibromialgia. 3 produtos você vai associar. Magnus, um sachê em jejum e o outro no início da tarde diluído na água. Mais um sachê de Omni Plus Supreme, porque algumas pessoas, pesquisadores dizem que a fibromialgia também é uma reação autoimune. E o Omni Plus, ele regula a parte imunológica. E aí você vai completar com Estar Bien. Magnus, Estar Bien e Omni Plus. Isto é nutrição diferenciada. E agora para o emocional. Agora eu vou te dar 4 florais para o emocional. Se você tem muita dor, dor de fibromialgia, anote aí os florais. Traumagla. Traumagla. Mental Vita. Esse é bem conhecido, esses 2. Agora os outros 2. Reumartrite, mais o 4, Gardrim. Pô, mas daí eu perdi a consulta. Se a pessoa fizer isso aí, não vai nem precisar passar na consulta. Se fizer isso aí, a tua vida, que é cheia de dor agora, terá sido uma antes e outra depois desse programa. Me dá esse voto de confiança. Coma alimentos crus, coma sementes, coma oleaginosas, cuide do teu sono, tome água alcalina e alcalinizante, a água de Ibirá, San Román. E aí você toma esses suplementos. Depois você me conta o resultado. Vamos tomar água de Ibirá? Vamos? Liga lá para o pessoal da água de Ibirá, não deixa faltar, hein? Não deixa faltar. Pegue a caneta agora, anote o telefone da Água de Ibirá. 30, 33, 15, 25. É isso? 30, 33, 15, 25. Vou repetir mais uma vez. 30, 33, 15, 25. Hoje é moda, é o WhatsApp. Quer bater um papo com eles pelo WhatsApp? Quer informar? Anote aí o WhatsApp da Água de Ibirá. 9-9125-4002. 9-9125-4002. Ou passa lá na Juscelino Kubitschek 660, pertinho da rodoviária ali, logo acima da rodoviária, ou na Professor Luiz de Campos 137, ali pertinho do zoológico. Mas não deixe de tomar. Você que tem dores, câimbras, formigamento, dormência, esse mal-estar no corpo, corpo ácido, tome por 3 meses seguidos 40 ml por quilo de peso ao dia de água de Ibirá. Beleza? E o povo lá de Capão Bonito, que me acompanha nessa hora, lá o povo toma água de Ibirá com seu Osvaldo, o homem do caldo de cana. Também, né? 991, lá é o 99719
99719-6300. 99719-6300. E olha aqui, ó. Vou terminar de tomar esse meio litro de água de Birá agora. E aí volto, depois da linda mensagem musical, para ler a tua mensagem, para ler o teu recado. Você que está me acompanhando aí pela live, você que está me acompanhando pelo aplicativo, você que está me acompanhando pela rádio, manda a sua mensagem que eu já vou ler. Fazia tempo que eu não via essa música. Agora, na nova mensagem, você conta com um programa inédito, falando de saúde, com o professor Edomar Cunha, nutricionista, endocrinologista e professor de imunologia. Dicas de saúde, orientações alimentares e tratamentos naturais para as mais variadas enfermidades. Ao vivo, com a participação do ouvinte. Segundas, terças e quintas, das 20 às 21 horas, aqui na Nova Mensagem. Olá, estamos de volta com o programa Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha, aqui pela novamensagem.com.br. Olha só quem nos está acompanhando aqui.
Jandira de Castro, o que faço para minhas pernas que incha demais e pés? Geralmente é problemas circulatórios. O escalda-pés alternado, 3 minutinhos na água quente, 1 na água fria, 3 na água quente, 1 na água fria, 5 vezes, 20 minutinhos. E toma tintura de castanha da Índia, misturado com amamelis, castanha da Índia, amamelis e centela asiática, ok? A Jandira de Castro, de onde ela é, hein? Os que são daqui... Ah, ela mora em Rio Grande, terra do fogo, então é de longe, hein? Um abraço, Jandira. Lucimar Pertiri, lá de Erechim, Matheus Colombo, de Esteio, e a Maria Betânia Rocha, de Recife. Clóvis Antequeiras, aqui de Sorocaba. E o Jorge Bortoncello entrou de novo, pediu para dar um alô para a dona Helena e família, que estão me acompanhando o programa lá de Rio do Sul, Santa Catarina. Um abraço, dona Helena. Gosto muito da sua cidade, da sua região. Eu tenho amigos que moram aí bem do lado, na cidadezinha de Lontras, ali bem na subida, né? O nome do lugar é Subida. Eu gosto muito, tenho amigos, faz anos que eu não visito eles. Um abraço para o povo de Rio do Sul. Ivanete Florido entrou e pede para colocar o nome no sorteio. Ivanete Florido. Edi Freitas conosco. Júnior Almeida. Júnior Almeida. Onde é que é o Júnior Almeida, hein? Da onde que ele é? O Júnior Almeida escreveu essa música agora que tocou, me fez voltar no tempo em que morava na roça. E quando o irmão Miguel Gomes ia nos visitar, cantávamos essa música na noite de sexta para sábado. E às vezes cantava no sábado também no culto. Hoje só resta a saudade desse tempo. Um abraço, Júnior. Você é da onde, hein? Eu estava olhando aqui, tentando colocar a imagem. Na empresa Frutos da Terra, é Brasília? É, eu conheço a empresa Frutos da Terra lá em Brasília, hein? Da onde você é? Bom, e agora no WhatsApp do programa? 15 9 8118-5655. Boa noite, professor. O que é bom para paralisia facial? Coloca meu nome no sorteio, Doni. Doni, aqui de Sorocaba. Ou paralisia facial tem muita relação com a deficiência de vitaminas do complexo B. Né? Vitaminas do complexo B. Poderia indicar para você o Starbien, o Magnus, acupuntura também, excelente, ok, Doni? É, quem mais? Ah, o Júnior respondeu, eu sou do norte de Minas, mas atualmente moro em Brasília, isso mesmo, tá? Boa noite, o que é bom para movimentar o corpo quando dá AVC? Dorca, põe meu nome no sorteio, Dorca. Kenyan trabalha nas sequelas do AVC, uma colher de sopa 3 vezes ao dia com água. Boa noite, sinto dores nas pernas de manhã e nos dedos. Põe meu nome, por favor, Sueli. Ô, Sueli, esse escalda-pés alternado que eu acabei de indicar vai te ajudar muito. O cloreto de magnésio, a vitamina D3. Para fibromialgia, fantástico. Vitamina D, D de dado, D3. Boa noite, coloca meu nome no sorteio. Não é com os alunos, agora é comigo, minha amiga. Rosalina, é comigo mesmo. Os alunos já foram embora. Boa noite, sou teu ouvinte, gostaria de participar no sorteio. Nelson de Votorantim. Um abraço, seu Nelson.
Boa noite, professor. Meu neto tem refluxo desde que nasceu. E agora ele está com 9 anos e continua tendo refluxo, principalmente à noite, quando janta. E tem muita dor de cabeça e agora está com infecção de garganta. E febre, tem algum produto natural para melhorar esses problemas? Coloque Gustavo no sorteio. Odete, quem tem refluxo não pode jantar. Tem que comer uma coisa bem cedo da noite. Porque se deitar, o refluxo volta e aí contamina toda a região da garganta. Compre na farmácia, algumas farmácias, não é qualquer farmácia. É Azianon. Azianon. Vem um medidor de ml, 5 ml antes de cada refeição. Liga lá no consultório amanhã que a secretária te diz quais as farmácias que tem Azianon. Boa noite, professor, tudo bem? Estou ouvindo o programa Ana do Guarujá. Coloca o nome dela. Boa noite, meu nome é Edna Gonçalves, sou daqui de Sorocaba e gostaria de participar do sorteio da consulta. Edna Gonçalves. Maravilha! Vamos colocar seu nome aqui, tá? Boa noite, meu nome é Edna Aparecida Pascotto, agora é outra. Edna Aparecida Pascotto, do Herbert de Souza, está sempre conosco. Boa noite, professor. Posso tomar vacina? É a Luciana, do Isaías? Bom, isso é uma decisão sua, eu não posso interferir. Eu não tomo, né? Boa noite, coloca o meu nome no sorteio, Odiel. Odiel, beleza? Jaqueline. Boa noite, professor Edomar. Um grande abraço. Quais os benefícios da cevada? É bom para o cérebro, para o sistema nervoso. Beleza? Boa noite, doutor. Quero participar do sorteio. Regiane. Regiane. Estou na escuta, professor. Terezinha Fagundi. Coloca o meu nome no sorteio. Já colocamos, Terezinha. Terezinha que participou lá no, acho que tem aí, né, Terezinha Fagundes? Professor, osteoporose tem cura? Claro. O que posso fazer? Infelizmente, estou com ela, preocupada. Anote aí, bem baratinho, dolomita em pó. Dolomita em pó. Uma colherinha de café, 3 vezes por dia. Tá? Dolomita em pó. Mais Power Maker. Power Maker, ok? Olá, professor, gostaria de participar do sorteio desta noite. Meu nome é Flávio. Flávio, valeu, tá? Professor, põe eu no sorteio. A Mônica do Caputera. Tinha a Maria, agora é a Mônica do Caputera, ok? Boa noite, professor, o que é bom para labirintite, e coloque o meu nome no sorteio, Sandra, de Sorocaba. Labirintite, pare de tomar café. Labirintite, tem que combater também os gases intestinais. Labirintite, tome tintura de ginkgo biloba, anote aí, ginkgo biloba, mais centela asiática, ginkgo biloba, centela asiática e açafrão. 30 gotas no meio copo de água, 3 vezes por dia. E pode completar com Kenyan, uma colher de sopa, 3 vezes ao dia, 3 vezes ao dia com água. Ok? Beleza? Só um pouquinho. Estou procurando aqui, que tem muita mensagem que entra que não é daqui na hora, né? Boa noite, sou a Roseli do Archila Votorantim. É o nome do bairro, é? Archila. Quero saber o que é bom para a doença do sangue que não coagula. Não sei dizer o nome dessa doença. Coloca o nome de Camille para o sorteio. Camille. Deve ser... deficiência de plaqueta, trombocitopenia.
né? Deve ser trombocitopenia ou púrpura trombocitopênica, de repente. Suco de inhame. Suco de inhame. Bate o inhame com maçã e faça o suco diariamente. Excelente, ok? Também AOE. AOE, 50 ml duas vezes por dia. Boa noite, Domar. Estou com uma bolinha pequena no olho esquerdo, em cima da pálpebra, no cantinho. O que será que pode ser? Helenice, coloca o nome de Priscila no sorteio. Ô, Helenice, uma bolinha amarelada pode ser problemas da tireoide, ok? Boa noite, professor. Meu nome é Ana, eu e minha mãe somos ouvintes, tomo próprio todos os dias de manhã em jejum. As pessoas falam que não pode. Continuo? Claro que pode. Pode tomar 3 vezes por dia. Beleza? Boa noite. Coloca meu nome no sorteio. É Uélida. Uélida. Nossa, não aguento mais tanta mensagem. É... aqui a Rejane, que já participou. É... boa noite, professor. Aqui é o Vanderlei de Sorocaba. O que deve ser uma bolinha no abdômen? Não sinto dor. Coloca meu nome no sorteio. Agora sim é difícil, né? É muito raro. É muito vago. Isso pode ser uma herniazinha, né? Pode ser um lipoma, um Vanderlei. Pode ser um carocinho de gordura, né? Beleza? Boa noite, professor. Meu nome é Viviane Andrade e gostaria de participar no sorteio. Eu tenho muitas dores nas costas. O médico diz que eu tenho que fortalecer essa região. Ah, por favor, não posso receber ligação agora. É... entrou aqui na frente e me atrapalhou. É... os médicos têm que fortalecer essa região. Tem alguma coisa que possa tomar para melhorar? Hoje mesmo estou com dor. Olha só, é Viviane, coloca o nome dela no sorteio. Power Maker com Magnus, fantástico para dores nas costas. E aí tem que fazer uma atividade física, não é mesmo? Boa noite, o que é bom para a língua ressecada, saborosa? É... AOE, 50 ml duas vezes por dia e vê se não tem refluxo, ok? Nunca participei, escuto faz mais de um mês. Minha irmã passou com o senhor, quinta, a Elisânia. Maravilha, é a Rejane falando de novo. Olá, professor, qual é a finalidade da clorela, Miriam Paulo? Ô, Miriam, né? A clorela desintoxica, nutre e reeduca o teu paladar. Tira o desejo de comer coisa errada, de comer carne, de comer doce, de comer massas, pão. Ela devagarinho vai desintoxicando o teu organismo e reeducando o seu paladar, ok? E agora as últimas mensagens da live, vamos lá? Seu Álvaro Silvestre conosco, a Daniela Sinotti, Amélia Nogueira, boa noite, pede para colocar o nome no sorteio, Amélia Nogueira. Carmen Silva, boa noite, meu nome é Maria do Carmo, de Taubaté, coloca meu nome no sorteio, você vem aqui, Maria do Carmo. Se sair no sorteio, você vem aqui? Maria do Carmo, lá de Taubaté. É, Silvana Oliveira, boa noite. Coloca o nome de Lívia Emanuela. E a Giane Charbel. Querido, boa noite, professor. Coloca o nome de... e agora, é Tiffany ou é Tiffany? Acho que é Tiffany, né? Tiffany. Pronto, colocamos. Beleza? Rapidinho, só um pouquinho. Beleza, só um pouquinho aqui. Ok. E agora vamos abrir. Deixa eu abrir aqui o aplicativo para fazer o sorteio da noite. Vamos lá? Olha só, hein? Grande participação. Primeiro número, 18. Rosalina.
Rosalina, o primeiro nome. Vamos atualizar? Olha, número 2. Maria Aparecida de Almeida. Maria Aparecida de Almeida Dias. Maria Aparecida de Almeida Dias. A Carmen Silva diz que já morou aqui, ela vem lá de Taubaté, mas não foi dessa vez. A Ivanete Florido diz que tinha muita cãibra e sumiu com a água de Ibirá. Olha só, escreveu aqui. Gente, então vamos lá. As duas pessoas sorteadas de hoje. Rosalina, Maria Aparecida de Almeida Dias. Precisam ligar amanhã, horário comercial, para a secretária lá no consultório. 33, 26, 17, 47. Mas quem não foi sorteado, marque uma consulta, invista na tua saúde. Vale a pena, tenho certeza que a tua vida vai mudar. 33, 26, 17, 47. Quinta-feira tem mais. Boa noite a todos.